ela saiu voando, sou um cisne. Ai, como isso é bom. Acho que nas minhas veias corre marshmallow e deixa sangue. Rainer, cadê? Com todo brilho e magia, arrasou. Com todo brilho e magia estampados em sua fada, ele arrasou poderosíssimamente. Bota a traveca agora. Drag Queens da história do show business mundial. Ele arrasou.